ideia boa de hoje. Pra quem não me conhece, eu sou o Muzione e o Ranger Orlando tá começando mais um vídeo. Pra baile de rua. É ele mesmo. E é o seguinte, rapaziada, hoje é o vídeo que vocês tanto pediram e tanto esperaram, que é o Among Us com os inscritos, mano. Se você está participando desse vídeo, parabéns, você conseguiu uma vaga em um dos dois grupos, o grupo A e o grupo B, que vão ser os dois grupos que eu vou jogar hoje. Porém, entretanto, todavia, se você queria ter jogado e não conseguiu, fiquem ligados que vai depender dos comentários de vocês quererem uma parte 2, aí eu vou fazer com pessoas diferentes, então vai ter mais oportunidades. Então o que vocês vão precisar fazer é dar like e comentar bastante pra ter uma parte 2 e aí você poder participar. O legal de tudo é que vai ter um convidado especial, meu grande amigo Aquino, vai estar participando, ele tá lá no México. Vocês viram toda a ladainha que aconteceu com ele, ele foi deportado, foi para lá no México, e ele chegou em Cancún, e ele, quando chegou lá, viu a notícia que lá onde ele tava vai passar um furacão em cima dele. E o melhor de tudo, ou pior, não sei, no momento que a gente estiver gravando esse vídeo, é a hora que o furacão vai estar passando por cima do Aquino, mano. E ele vai estar no Among Us com a gente. Vocês têm noção da loucura que vai ser isso, mano? Além de seguir o Aquino, pra quem não segue e não conhece ainda, se inscrever no canal dele, que vai estar aqui na descrição, vocês também, por favor, sigam o Xavier lá no Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela. O cara me deu uma força absurda, mano. Ele tomou conta de organizar os grupos, de criar o Discord, de fazer toda a gestão. E, mano, se não fosse ele, esse vídeo não ia estar acontecendo hoje. Então sigam ele lá no Instagram, agradeçam e já fiquem ligados pra que quando for sair a parte 2, né, se vocês derem muito like e comentarem bastante, ele que vai estar organizando de novo. Então aí vocês já ficam espertos pra mandar DM pra ele e conseguir uma vaga na parte 2. Demorou? Mas o mais é isso. Vamos pro jogo aqui. Já vou criar a sala, entrar em call com a galera do Discord. E mano, vamos que vamos. Então é isso aí, rapaziada. Já estou com a galera aqui no chat do Discord. Todo mundo aqui. Galera, dá um oi aí, todo mundo. Aê, do bem, tô com o Xavier aqui que organizou tudo, muito obrigado Xavier, você salvou um lado, galera, sigam o Xavier que ele é do bem, mano. Estamos aqui também com o Aquino, que está no meio de um furacão jogando Among Us, essa miséria é louca. Fala, Du! Tem que arrumar entretenimento, né? Ah, do bem, mano, do bem, tá certo. Se não morrer, é o que importa. Deus me livre, eu acho que eu tô passando esse tudo, tô só as pragas. Pô, tô brincando, praga nenhuma não, só quero te ver logo. Bora lá, hein, mano, já tô... Eu queria muito ser um impostor, eu sei que isso não vai acontecer, porque eu sou zicado, mas tudo bem, vamos lá. Ah lá, eu sabia, sou tripulante, é óbvio que eu sou tripulante. Vamos ver o que tem pra fazer aqui. Tem coisa lá no reator pra fazer. Se o impostor for o Aquino, ele vai me trollar, já... Eita! Rapaziada, vocês tão rápido, hein? Mata... já passaram a lambida no Xavier, mano. Pera aí, quem reportou foi o Lucas. Lucas, o que você tem a dizer sobre isso? Quem tava perto, o que você viu? Tava na elétrica, só que na hora que eu cheguei não tinha ninguém lá. Não, mas pera aí. Não. Ó, a minha opinião é, não tinha tempo de alguém chegar na elétrica, matar e sair, o Lucas chegar. Eu acho que tá suspeito. No duto lá, dá pra pessoa matar e entrar no duto. Mas, mano, você tem que pensar, eu não tive tempo nem de chegar no reator direito, velho. O cara chegou lá e encontrou um corpo de alguém que já tinha matado e saído pelo duto. Porque o Crepe tava atrás de mim. Ele viu quando eu entrei na elétrica. Ju, tu viu isso? Ele foi, mano. Eu juro, eu vi. Ó, Lucas, você tem sorte que você tem um álibi, hein, mano. Eu acabei de ver que tem um cara chamado Big Mac aqui. Mano, já começou com o nego morrendo. Eu tô suspeito, essa história aí não tá batendo. Sei não, não consegui fazer uma task. Ah, eu completei essa aqui. Ah, eu consegui fazer uma task. Ai, meu Deus. Mano, que eu tenho medo nesse jogo, velho. Eu vou dar... Eu não terminei minhas tasks ainda. Peguei. Galera, é o seguinte, galera. Confia na Cal. A Yara, amarelinha, matou o Big Mac e pulou no duto. E eu cheguei bem na hora de ver ela pulando no duto, velho. Meu Deus. Não tem como nem se defender, velho. Eu cheguei e vi o corpinho caindo. Na hora que eu cheguei no corpinho, ela tava entrando no duto. Não sou eu. Não sou eu, é ela. Não, não tem como, mano. Ela mesmo votou nela. Eu tenho uma task lá na segurança onde o Ayara matou o Big Mac. Vamos dar uma bisoiada na câmera aqui, só pra ver o que tá acontecendo. A galera tá mandando bem nos tasks, velho. Vou terminar as minhas. Tô desconfiado do Rosa, velho.
Rapaziada, é o seguinte. Ele morreu literalmente no mesmo lugar que o Big Mac foi morto. O que acontece? A última pessoa que eu vi passando ali perto, e é uma suspeita e eu não tenho certeza, porque eu entrei no reator fazer minha teste, que é aquela que você bota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, foi a Lele, que é o Rosa. Ela passou por ali antes de eu começar a teste. Fui pra câmera e fui pra cafeteria fazer, ligar lá as coisinhas. É, realmente a Rosa, ela, a Lele, ela tava na câmera comigo certa hora. Por isso que foi a última pessoa que eu vi saindo de lá da segurança. O corpo tava bem na entrada da segurança. Tinha outra pessoa comigo também, acho que foi o Vermelho. Não é a Lele, não é a Ju? Eu tava limpando o duto. Você tava limpando o duto, irmão? Tava limpando o negócio do bagulho lá. Aí, mano, aí fica difícil, né, parça? Eu tava limpando o duto. Cara, eu sou eu. O cara tava dentro do duto, limpando o duto. O Mozione também. Mozione tava recordando toda hora, hein? Eu falei demais porque eu tô gravando um vídeo, eu tenho que interagir, ué. Nossa, Lucas traidor. Vou lembrar disso, irmão. Você me acusou, velho. Não, eu fiz você que falou que tava limpando o duto. Mano, essa é a minha última task, se eu não me engano. Feito isso, eu vou ficar lá nas câmeras, mano. Olho de vidro nas câmeras. Ó, do bem, mano, tá acabando as tasks, velho. Só que, tipo, não sei o que o impostor tá arrumando, né? Mano, precisa completar as tasks, velho. Rapaziada, completa as tasks. Irmão, é o seguinte, eu vou chamar uma reunião de emergência. Vou mandar terminarem as tasks. Rapaziada, é o seguinte, eu não desconfio de ninguém, mas temos 6 pessoas vivas ainda. Falta muito pouco pra gente ganhar. Terminem as tasks. Só vamos, que nós vamos ganhar de task, meu parceiro. Ó, o impostor é nada pilantra, ele já sabotou a energia, porque lógico, né? Ele quer dificultar a probabilidade da galera fazer task, né, mano? Caramba, tem um corpo morto na câmera, velho. Mano, quem matou, velho? É, eu não vi quem matou, mas eu vi o corpo a hora que eu entrei na câmera. É, eu também. Eu tava na cafeteria sozinho. Então foi o Arduino, gente, porque tava todo mundo nas câmeras. O Vermelho tava nas câmeras, se eu não me engano. Não, o Vermelho eu tenho certeza, porque foi ele que reportou, ele foi correndo comigo. Eu acho que o Preto tava junto. Agora o Laranja, não sei. Eu tava nas câmeras com vocês, gente. Era o azul. É o azul, galera. Ele tava limpando o Dudu por dentro. Confia. Tá bom, então. Pode voltar. Aê, voa. Tchau. Vai conhecer o espaço. Não. Eita, agora ferrou. Agora ferrou. Lucas, me perdoa. Ah, não. Não acredito que a gente perdeu pelo oxigênio. Eu não acredito. O que eu tô triste que a gente perdeu no oxigênio. Nossa, sacanagem isso aí, mano. Tô muito pistola. Aquino, tá vivo, misera? Tá, pai, tá. Como é que tá o furacão aí, tá vivo? Uai, até agora só os vidros batendo tudo aqui. Uau, até agora não quebrou nada não, mas... O meu sonho é ser impostor. Por favor, deixa eu ser impostor. Não consigo ser impostor. Não consigo, é impossível. Impossível ser impostor. Ah, mano, eu não gosto quem usa a máscara do Jason. Eu tenho medo, velho. Toda vez essa palhaçada. Se eu tenho a certeza na minha vida é que esse Jason vai me matar. Não confio em quem tem máscara do Jason. Não confio. É isso. Olha lá, já apagaram a luz, começou a trollagem. Eu não vou acender a luz, não. Tô nem aí. Eu vou fazer logo meus testes aqui. Tô eu e o João. Queira Deus que o João não seja um impostor pra poder vazar daqui. Porque a elétrica é o lugar que eu mais tenho medo. É o lugar mais perigoso. Caramba, ninguém morreu ainda. Os impostores estão trolando, hein? Acharam um corpo. Tinha alguém lá perto ou não? Não. É o seguinte, como só morreu um, eu acho que a gente poderia skipar, porque não tem como acusar ninguém, e completar os tasks o mais rápido possível, que dá pra gente ganhar nos tasks, galera. Tem muita gente viva. Ó, pra mim falta bem pouco. Tem uma aqui na cafeteria, que é dos fios, e agora só vai ter uma lá embaixo no armazenamento. Ó, sabia que isso ia acontecer. Sabia. Pega aí, cubano, meu corpo, cubano! Sacanagem. Não fui eu tô falando, ó. Já quero falar antes de quem acionou. Não fui eu que acionei, mas eu vi nas câmeras. Quem matou foi o Preto. Do bem. Do bem.
falando de verdade, eu ia acionar o botão, só que alguém reportou antes. Mas eu vi nas câmeras o preto Do bem, Aquino! Bom, Aquino! Representou, viado. Vou terminar minhas tasks aqui, mano, e bora. Olha, os caras tá ligeiro, viado. Mataram o cubano. Tava morto ali na casa. Posso? Eu vou dar minha opinião. Tava na Med Bay. Vermelho e o marrom. Então, se foi morto na gasolina, não é o vermelho e nem o marrom. E também não sou eu, porque eu tava junto com ele. Ah, mas alguém da Med Bay pode ter matado e ventado pela elétrica. Foi na gasolina, a gente tava na Med Bay. Como foi na gasolina? Mas a gasolina é do lado da elétrica. Não, mas tava na Med Bay comigo antes de reportar. Tipo assim, estava e saiu. Eu só queria não ser um fantasma no meu vídeo. Verde, é o verde, confia na calma, matou na minha frente, o verde, lá nas câmeras. Oxe, eu juro que eu tava na câmera, Matou na minha frente, pode confiar. Ah, não, nem vem com essa aqui. O computador das câmeras, na hora que eu tirei, tive o computador nas câmeras pra andar, eu vi ele matando o gatinho nas câmeras. Eu já votei em você, não tem como. Do Aquino, confia no Aquino. Se quiserem me tirar, pode me tirar, só que aí votem no verde depois. Já era, foi de base. Bom, Aquino, salvou, mano. Aquino deu as caldas bem, hein, viado. Rapaziada, então é isso aí, mano. Já acho que esse vídeo ficou até longo. Mano, foi muito da hora. O Aquino participou no meio de um furacão, mano. Do bem, irmão. Então assim, mano, tô muito contente. Muito obrigado a todo mundo que participou. Eu me diverti demais. Até que tivemos um aproveitamento aí, até que legal. Não importa ganhar ou perder, faz parte do jogo. O legal é participar, foi bem divertido, bem engraçado. Obrigado de novo, especialmente ao Xavier, por ter organizado tudo isso. E além de tudo, ele faz filtros pro Instagram. Então, por favor, vão lá na DM do Instagram dele e fala assim: Xavier, cadê o filtro da coroa do Manzioni? Pra vocês poderem usar filtro de coroa. Ele tá de fazer isso aí faz tempo e não fez até hoje. Então vão lá cobrar ele, por favor. Rapaziada, de novo, se não conhece, se não é inscrito no canal do Aquino ainda, vai estar aqui na descrição. Sigam ele no Instagram também, que vai estar aparecendo aí, mano. E do bem, velho, estourem o like nesse vídeo, deixa muito comentário pra ver se a gente faz uma parte 2, que, mano, vai ser legal. Me diverti bastante, foi top. A palavra secreta do vídeo de hoje é nada mais, nada menos do que Hokage Narutinho, mano, do bem. É isso aí, então, rapaziada. Não se esqueçam de me seguir no Instagram e no TikTok também. Vai estar aparecendo aí o Insta aí embaixo. O TikTok é a mesma pegada. MR, né? Mr_Manzioni. Se você não é inscrito ainda, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra não perder mais vídeos como esse. Muito obrigado por assistir até aqui, mano. Tamo junto, espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e é nóis.